A Mina de Ouro, versão brasileira, Herbert Richards. Sou uma dragonave, encontrei uma mina, eu não sei de quem ela é, mas encontrei, agora é minha, pego o ouro e dou no pé. Eu tô com uma fome, ainda nem tomei café da manhã. Eu vou até a cidade procurar alguma coisa pra comer, mas primeiro eu tenho que pegar algumas pepitas pra comprar comida. Bem, eu tenho ouro aqui mesmo na mina. Viu o que eu disse? Eu vou mostrar como pego ouro. Quente, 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 quente! Agora, tudo o que eu tenho que fazer é levar o ouro até a loja. Pensando bem, não vai ser tão fácil. Vendinha. Yep, é uma pepita legítima. O de sempre? Isso mesmo. Se puder me fazer esse favor... Solta uma porção de pipoca. Quer que embrulho vai comer agora? Vejam só, aquele inseto tem sua própria mina de ouro. Por que é que eu não tenho uma mina de ouro? Eu sou um pássaro simples. Tudo o que eu quero é uma bela refeição por dia. Eu estou cansado de comer sapos, lesmas e outras porcarias. Eu não sei qual é o problema com os sapos e as lesmas. Olha aqui, vovó, está no desenho errado. Não banque o durão comigo, nojento. Ou transformo você... em outro bicho. E não me chamam de rainha das bruxas de Miami à toa. Você pensa grande mesmo, hein, vovó? Se pensar grande, você será grande. Eu farei com que aquele inseto me leve a mina de ouro. Aí depois eu roubo. Mais um espertinho que quer se dar bem. O que aconteceu com a fantasia? Aiô, vassourinha! Vamos sair daqui! Vou pra minha mina secreta, ninguém sabe dela além de mim. Espero que não esteja sendo seguido, mas é melhor eu conferir. Quer saber? Eu acho que eu tô sendo seguido sim. Ai, meu Deus! Se eu for pra minha mina de ouro, ele me seguirá até lá. É melhor eu levá-lo para uma armadilha. Nunca se sabe quais são as intenções desse pássaro. Eu estou seguindo as pegadas dele. Puxa, deve ter uma pata bem grande. Eu estou usando meu cérebro e estou fazendo um rastro falso. Eu não sou esperto. Um cartaz? Será que é uma coisa boa ou coisa ruim? Não dá pra ler. Mas é claro, está de cabeça pra baixo. Vamos ver agora. Você está desafiando a lei da gravidade. Aqui está falando sobre a lei da gravidade e isso significa que... Gravidade? Uma carona, querido? Vamos fazer um passeio do qual jamais esquecerá. Depressa, vassourinha, vamos sair voando daqui. Aperte o cinto de segurança. Ponte baixa. Da duquesa perdida?
Finalmente encontrei e é minha, toda minha. Não sabe ler? Aí diz mina da duquesa perdida. E eu sou a duquesa perdida. Há alguns anos eu fui enfeitiçada por um feiticeiro. E o feitiço acabaria se alguém muito feio me trouxesse aqui. E esse alguém é você. Ah. O feitiço passou de mim pra você. Livre, finalmente! Como é bom voltar a ser uma duquesa novamente! Eu não fui enfeitiçado! Continuo a mesma garça, exatamente como era antes! Garça, meu amigo, eu tenho que lhe contar uma coisa! Uma dragonave gigante! Não, não, você não entendeu! Eu não sou gigante, não! Eu tô do mesmo tamanho! Deixo você com um excelente pensamento! Como você mencionou anteriormente, se quiser ser grande, pense grande! Tadinha da garça! Acabou levando mesmo a pior! Acho que ela não vai se acostumar nunca!